Bom, Marcelo, ó, estamos aqui nas falésias, paraíso. Espetáculo aqui. Olha lá. Os colossos de pedra. Aqui, segunda parte. Lá temos 10 rotas de subida. Ó, falésias internacionais. Aqui em Pindamonhangaba. Pouco conhecida. Que beleza. Sensacional. Vale a pena conhecer. Vou descer aqui, que é o Downhill. Muito bom de retorno.